referente à estrutura, à infraestrutura, é interessante para a cidade. Então, isso aí não teria problema. A cidade, com certeza, né, o prefeito, com certeza lá ia asfaltar, a iluminação não ia ter. Isso aí não é problema nenhum, não. O problema maior, o que está acontecendo hoje, são os valores que a diferença é absurda. E estão colocando, e também alguns conselheiros ligados ao Santos, estão colocando também, nessa briga toda, que o valor que foi dado à área lá da Praia Grande é um valor que está superfaturado, e o valor da área aqui do CT do Meninos da Vila, aqui na entrada de Santos, é uma área que foi pormenorizada. Eles acham que aqui vale mais e que lá vale menos. E o que está acontecendo, e acabou deixando todos os conselheiros e todo mundo no Santos de cabelo em pé. Por que que o Rueda queria aprovar assim, de sopetão, no apagar das luzes, de qualquer forma? Faltando 90 dias para acabar o mandato dele. É. Então, essa é uma das preocupações, mas a gente sabe, né, que ele gostaria que saísse na mão dele, porque daqui a pouco tem o último trimestre aí do mandato dele, ele não pode assinar mais nada. Então, ele gostaria que saísse na mão dele. Mas vai acontecer, acredito que isso vai acontecer. Mas não de sopetão. Não de sopetão. Precisa-se de uma análise mais profunda, ver o que vale a área da entrada da cidade aqui em Santos e também o que vale na área lá. Vai ser muito bem-vindo. É um ótimo lugar, acesso muito fácil, na entrada da cidade de Praia Grande. Vai ser um grande centro de treinamento. O Santos vai ganhar muito com isso. Só que, no momento, tem que aguardar e tomar as devidas precauções para que o negócio seja muito bem feito para o time da Vila.